your legs don't work like they used to before. And I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Ela é esperta, divertida e... Bonita. Belíssima. Ela tem uns olhos que são... E o cabelo, puxa, e um sorriso. Ah. Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart could still fall less hard at 23. And I'm thinking about how. Ele é uma pessoa maravilhosa. É um homem maravilhoso. E nós começamos a nos encontrar muito. E nos apaixonamos. Foi assim mesmo. E nós resolvemos nos casar, o que quer dizer que eu estou noiva. Eu estou noiva e vou me casar. Com vocês, meu verdadeiro amor, meu príncipe, meu sonho ganhou vida. Loving can hurt. Loving can hurt. Que coisa mais linda! Sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard. Você disse que estava apaixonado por ela, ele tá apaixonadão por ti, se amarrou na tua. Você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Melting under blue.
melhor tratar essa dama como uma rainha, porque você, meu amigo, encontrou a mulher perfeita. Se eu tivesse a sorte de encontrar a mulher perfeita, eu lhe daria flores todos os dias, e não qualquer tipo de flor. Você não vai encontrar uma garota igual a ela em 1 milhão de anos. Touch it unless that somebody's me. I gotta be a man.